Boa tarde, gente. Como que vocês estão? Espero que estejam bem. Eu vim aqui para conversar um pouquinho com vocês e principalmente com as pessoas que têm canal e que eu assunto todos os dias a minha pessoa. Vocês não têm noção de como que tá a minha vida, de tudo que eu tô vivendo. Esse eu posso dizer que tá sendo o momento mais difícil da minha vida, não só por conta de separação, mas várias outras questão que não importa para ninguém, que ninguém vai poder me ajudar a não se atrapalhar. E quanto mais gente no meio, mais difícil fica. E ninguém sabe mais da nossa vida do que a gente mesmo. Eu que tô vivendo, ninguém sabe. A única coisa que vai sair por aí é suposições, o que pessoas acham, mas ninguém sabe o real, o que tá acontecendo. E tipo assim, já faz vários dias que eu contei da nossa separação, a gente teve um desentendimento que não deveria ter tido, a gente na hora de nervoso veio aqui e tentou um alfinetar o outro, porém a gente já conversou. E assim, se eu venho aqui e coloco um bom dia, cantinho da gente disse bom dia no Instagram e será que foi para atingir o ex? Gente, vamos parar com isso, tipo, a gente tá tentando esquecer, a gente tá tentando levar. E daí vem um monte de gente que não sabe de nada, fica dando suposições e criando histórias, inventando coisas. O YouTube é tão grande, tira o foco um pouquinho da minha pessoa, sabe? Não é só separação, eu já falei pra vocês, é um momento difícil. A separação já é difícil, mas são outras coisas, tipo, Cantilda já fez café. Cantilda já fez café? Como assim Cantilda já fez café, gente? Será que foi pra mostrar pro ex que ela tá bem? Eu já tinha comentado sobre isso, que eu não queria mais tocar no assunto, mas é chato demais, gente, é chato demais. Tipo, daqui a pouco, daqui 10 minutos já tem cantinho da Gé, fala de canal de não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Tem tantas outras coisas para falar, sabe? Tipo, eu só quero esquecer esse momento, eu só peço respeito por esse momento. Me deixa um pouco, sabe? Me deixa refletir, me deixa pensar. Eu quase nem tô aparecendo aqui e se eu coloco a foto do céu, a cantina já mostrou o céu, meu Deus do céu, será que o Vanderlei tá descendo de paraquedas? Gente, a Luísa, essa semana, a massinha do dente dela caiu. E daí, adivinha quem vai socorrer a gente? O Jean. E pensa numa menina, gente, que eu nunca vi gostar de dentista desse jeito. Chegamos aqui. Minha tá agoniada, nem tá me esperando. Ela tem coragem por mim e por ela, porque eu morro de medo.